Aí, eu vou te falar, Gigi Batia, mano. Um dos maiores compositores da Baixada Santista, tá ligado? Sem simpatia, não é nada, não é nada. Sem simpatia, tu tá ligado? Mas olha aqui, ó, segura aí que eu vou sair de fora, eu vou só parar pra namorar com ele aqui. Compositor, entra na casa, não, só segura. Fortaleceu, todos eles com a proteção de Deus. Todos eles com a proteção, fortaleceu. Todos eles com a proteção de Deus.